Senhores vereadores, colegas vereadores aqui presentes, os vereadores novos eleitos, que nos honra com as suas presenças, senhores da imprensa, senhores das galerias, eu hoje quero aqui registrar na galeria a presença do Celso, Mercantil FC, muito obrigado pela presença. No seu nome eu quero cumprimentar a galeria. Senhores, mas o que me traz hoje aqui a essa tribuna é uma causa nobre, é um gesto nobre. A eleição terminou no dia 2 e no dia 3 começaram-se as articulações para saber quem seria a nova mesa diretora e o novo presidente dessa casa. E eu comecei uma campanha para que eu pudesse permanecer junto à mesa como presidente. E conversando com os colegas, dizendo que iria usar os 2 anos de experiência que eu estou à frente dos trabalhos e corrigir alguns erros praticados por mim durante a gestão, porque eu não posso dizer que na minha gestão não houve erros, porque erros são humanos, erros são praticados por pessoas humanas, mas erros sem dolo, erro sem maldade, erro sem perversidade, erros sem praticar crime nenhum, erros capazes de serem reparados para melhorar cada vez mais os trabalhos dessa casa e o andamento dos trabalhos dessa casa. Portanto, já estamos há 40 e poucos dias da campanha e depois de vários debates, de vários encontros, de várias reuniões, os colegas acharam por bem que eu manifestasse aqui o nome dos colegas que vão compor